Portanto, como surgiu, nós, tanto eu como o Filipe, somos dois sócios, somos investigadores no Centro de Engenharia Biológica da Universidade do Minho, e surgiu quando o Filipe foi para a República Checa fazer um estágio e eu também fiquei ligado aqui à indústria cervejeira, e percebemos que havia uma necessidade no mercado de efetivamente aparecerem cervejas diferentes, artesanais, produzidas por métodos artesanais. Nessa altura, estamos a falar há 4 anos atrás, em 2010, começámos por construir uma unidade de pilotos, é uma pequena fábrica, em um ponto pequeno, para começar em parceria com a Universidade de Minho a desenvolver receitas de cerveja. As coisas correram muito bem, fizemos inúmeras provas de testes de mercado, viagens em inúmeros países. Fomos aprendendo também, que é o processo é muito importante, enquanto também realizámos o doutoramento no Centro de Engenharia Biológica, só assim é que foi possível ter financiamento para realizar todo o projeto. Entretanto, em 2013 avançámos para um projeto de realização de um espaço em Vila Verde, no Centro de Vila Verde, com o apoio da Câmara Municipal de Vila Verde.